como fixador de sombra, eu vou usar a minha base mesmo. Com uma esponjinha assim mesmo, ó, eu vou aplicar a minha sombra marrom. Se abrir o olho e a sombra sumir para dentro, tá errado. Então, tem que subir um pouco mais essa sombra, tá? Para marcar o seu côncavo, aperta com a esponjinha assim, ó, que você vai ver onde que ela começa. Então, aplique a sombra até essa marcação. Acima dessa marcação, vamos esfumar. Agora sim, a forma correta é você abrir o olho e a sombra não sumir. Já dá para ver um pouquinho a diferença, né? Uma sombra bege para dar luminosidade na sobrancelha. Delineador na linha d'água e fora também. Com esse pincelzinho chanfrado, eu vou aplicar minha sombra marrom em cima desse delineado, fazendo com que dure mais e não borre. E assim fica com um aspecto mais suave pro dia. Fala aí, se não dá uma diferença. Dou uma limpadinha com pó. Máscara para os cílios em cima e embaixo para finalizar. É bom dar uma limpadinha com o cotonete, tá? O borradinho que ficou por causa da máscara. E aí acabou. Mas como eu gosto de colocar os cílios postiço, então vou mostrar para vocês. Não esqueçam de medir os cílios no olho, tá? E dar aquela cortadinha básica se necessário. E cola. E olha que se repararem, eu nem passei o delineador em cima, hein? Fica ótimo também. E aí, gostou ou não gostou? Me digam, o que que vocês acham?
Opa, opa, voltando. Acho que acabou, né? Ainda não. Eu vou mostrar como que dá para transformar essa maquiagem para sair à noite. É bem rapidinha e acredito que em 5, no máximo 10 minutos você fica pronta. Então, vamos lá.